Olá, começa agora o Documentação, programa semanal da TV NBR. Um espaço para histórias de vida que emocionam e informações sobre diversas realidades. Já comeu uma típica moqueca capixaba? Essa delícia do Espírito Santo só fica completa quando servida na principal referência da cultura popular da região, a panela de barro. Em Goiabeiras, no Espírito Santo, quase toda a casa é uma oficina onde se faz panela de barro, feita à mão da mesma forma que os índios faziam, com técnicas tradicionais e matérias-primas retiradas da natureza. O saber envolvido na fabricação artesanal dessas panelas foi registrado como patrimônio imaterial no Livro dos Saberes em 2002. O filme Ofício das Paneleiras de Goiabeiras integra a coleção Bens Culturais Registrados do IPHAN. Vamos assistir. Amassam o barro com os pés. Com mãos de talento, criam formas harmoniosas. Fazem a árvore sangrar, porque precisam da tinta. Levam a massa ao fogo e pintam para dar-lhe cor e resistência. Moradores de uma comunidade de Vitória repetem há séculos os mesmos gestos. Fazem panelas de barro como se fossem filhos. Em Goiabeiras, quase toda a casa é uma oficina, onde se faz panela de barro. É a panela de barro feita à mão, da mesma forma como os índios a faziam. Resistindo ao tempo, esse artesanato é a principal referência da cultura popular de Vitória e emblema do Espírito Santo. A mais idosa paneleira em atividade é a dona Laurinda. Tem 90 anos. Aí está, entre suas filhas Margarida e Lucilina. Panela, fazia 50 por dia. Fazia 25 desse tamanho, e outro 25 desse. É, casava a pequena na grande. Agora eu não faço mais isso não, porque não dá, eu fico cansada. Dá vontade de dormir. Mas nem todas as paneleiras têm espaço para trabalhar em casa. Trabalham nesse galpão. Aqui é a Associação das Paneleiras de Goiabeiras, que tem 102 pessoas associadas. Esse galpão foi feito por quem? Foi feito pela prefeitura, pela Lei Rubem Braga. Já faz tempo, né? Já faz tempo, tem mais de uns 13 anos esse galpão. O galpão foi importante, deu condições de trabalho às paneleiras. Esse artesanato, que estava ameaçado de desaparecer pela concorrência da cerâmica industrial, recuperou vigor e manteve a técnica tradicional. Por ano, juntamos associados todinho, deve sair na base de mais de uns 20 mil panelas, que é muita paneleira que tem. Dona Benancy trabalha no galpão, faz panelas há 45 anos. Por que que precisa fazer isso? Para pegar mais liga e a panela ficar mais segura. Ficar mais segura, forte? Mais forte. Forte. É. Aqui é o fundo. O fundo que a gente começa. Aqui a gente pega a cuia, molha e começa a puxar. Puxar é começar a panela. Fazer ela crescer, né? Tamanho que a gente quer. Essa tabuinha embaixo, pra que é? Pra facilitar, é? Pra rodar com mais rapidez, porque aqui pega e ela que roda. Isso aqui é pra
Não fica um lado fino, outro grosso. Eu com a mão aqui, ó, eu tô sentindo o jeito dela. Eu com a mão por dentro, eu tô sentindo a grossura. Que ela fica e não fica desigual, fica tudo igual. A mão é bem levinha. Não pode pesar a mão, né? Não. Pesar quebra. A orelha da panela. A orelhinha dela. Pronto, é pronta a panela. Goiabeiras fica às margens de um manguezal. Daqui, as paneleiras tiram quase tudo o que precisam para fazer as panelas. Há centenas de anos, o povo de Goiabeiras vai buscar o barro na base desse penhasco. É o Morro do Mulembá. Em poucos minutos, Ronaldo e Genivaldo chegam ao barreiro. E logo começam a trabalhar. Depois de amolecer o barro, preparam a massa. Com a mão, experimentam a textura. A gente pega um pedaço de barro, faz isso. Se ele pegar a liga, ele sabe que ele tá bom. Precisam amassar mais. Dona Melquides, que já tirou muito barro daqui, veio conosco para contar como era antes. A carroça pegava aqui, levava para um porto que tinha ali, aí a canoa de lá de Goiabeira vinha pegar, levava lá para onde é o galpão, lá descarregava na canoa, de lá a gente carregava na cabeça para casa. Hoje as mulheres já não vêm buscar barro. Ronaldo e Genivaldo, como outros parentes das paneleiras, vendem a elas. Cada bola custa 50 centavos. Aos sábados, um caminhão da prefeitura vem buscar as bolas de barro. Assim, ficou mais fácil. Você deve estar reparando nas ferramentas das paneleiras. Isso que elas chamam de cuia é um pedaço de uma espécie de cabaça, o cuité. Cuité é uma árvore que dá frutos o ano inteiro. Para servir como cuia, a cabaça seca é cortada em 4 fatias. As pontas são serradas e lixadas. A cuia está pronta para uso. A faquinha e essa lâmina de metal recortada, chamada arco, vieram substituir as lâminas de bambu usadas pelas índias. Mas a pedra de polir, o seixo rolado bem lisinho, continua a ser utilizado da mesma forma que no passado. Depois do primeiro polimento, as panelas são postas mais uma vez para secar. E só depois disso, irão para o polimento final. Com uma paciência de Jó, Dona Lucy está há horas polindo panelas. Permanece imóvel, enquanto as mãos firmes e habilidosas vão polindo o barro. Até o ponto em que ele parece virar pedra. Depois bota para secar, depois está preparado para queimar. Seu Deco é um dos homens de Goiabeiras que trabalha tirando casca de árvore para fazer tinta. Hábil como um índio, domina o balanço da canoa e os segredos do manguezal. Seu Deco mantém o modo de vida tradicional da comunidade de Goiabeiras. Ele tira do manguezal o seu sustento. Extrai a casca da árvore que solta a tinta e vende para as paneleiras.
A árvore é o mangue vermelho, uma espécie que só aparece nos alagados, sujeitos a marés na beira do mar. Requentanino é usada como remédio para curtir couro e para pintar as panelas de barro. Tirar a casca não prejudica a árvore? É, ela prejudica, né? Ela prejudica. Agora, como o Ibama tem nos informado, que nós trabalhamos na direção do Ibama, então não pode fazer mais do que aquilo ali, ó. 10, 15, 20% no máximo. Porque ali ela vai sarar e vai criar uma cicatriz, né, ali, e ela sara. E ela aí tem mais condições de vida, né? O antropólogo Celso Perota confirma a origem indígena da cerâmica. Mostra um sítio arqueológico no Morro de Goiabeiras. Bom, isso aqui são cacos de cerâmicas de panela de barro. Vários pontos da região você tem esse tipo de vestígio. Você tem uma continuidade, eu acho que mais de 1000 anos aí, desde os índios até hoje. A tinta das panelas é produzida assim. As cascas são quebradas em pedaços pequenos. Em seguida, os pedaços de casca são colocados em uma lata. Vinte e quatro horas depois, a água ficou avermelhada. A tinta está pronta. Chegou a hora de queimar as panelas. Ronildo, um dos quatro homens que fazem panelas em Goiabeiras, acende o fogo. A lenha já não vem do mangue como antigamente. É madeira descartada de obras da construção civil. A queima vai demorar umas 2 horas. Essa é uma técnica nitidamente indígena. Os africanos, como já tinha uma técnica de forno, usava um forno para fazer a queima. Enquanto espera, Ronildo prepara as vassourinhas, que são feitas com um arbusto colhido no mato. Elas servem para surrar a panela com a tinta. E a primeira tampa sai do fogo. E assim que ela sai do fogo, ela tem que ser batida a tinta nela bem quente, tá? Pra ficar pretinha. Porque a tradição dela é preta. A tinta é importante não só porque deixa as panelas pretas bonitas, mas também porque impermeabiliza. Panelas estão prontas, afinal. Quando novas, são pretas com tons em bronze, avermelhadas. Suas formas arredondadas, mas claramente artesanais, sinalizam beleza e dignidade. A toda hora, visitas chegam ao galpão. Impressionam-se com a habilidade das artesãs. Mas há uma ameaça à cerâmica de Goiabeiras. No município vizinho de Guarapari, 14 pequenas indústrias de panela de barro como essa produzem cerca de 1.500 panelas por dia. É outro tipo de cerâmica. A argila é diferente. A panela é moldada em um torno. Depois, é queimada em forno, fica mais dura. Mas na hora da venda, é anunciada como panela de Goiabeiras. A produção industrial de panelas de barro inundou o mercado. Para enfrentar esse desafio, surgiu um projeto que pretende estabelecer que só as panelas artesanais de Goiabeiras podem ser vendidas como panelas capixabas.
Gabriela tem 4 anos e está brincando. Mas, ao mesmo tempo, ela está aprendendo com a mãe o modo de fazer as panelas de goiabeiras. Para saber mais sobre as políticas públicas voltadas para a proteção do patrimônio imaterial, acesse o site do Instituto de Patrimônio Histórico e Artístico Nacional em www.ifam.gov.br. Tchau e até a próxima!